Fala, meus queridos do canal, trazendo uma notícia triste aqui do fogo aqui na floresta amazônica. Tá acabando com as nossas matas, infelizmente. Todo ano é isso. Só vai chegar o verão e começa as queimadas. Mas graças a Deus a gente ganhou um reforço aí da Força Nacional de Segurança Pública. Aí o nosso ministro da Justiça e de Segurança Pública autorizou a atuação das forças nos combate às queimadas guardiões do bioma. Glória a Deus, era sem tempo isso. Graças ao nosso ministro da Justiça e Segurança Pública, é esse aqui mesmo que está aparecendo, que recebeu a notícia do ministro Alexandre de Moraes, do STF, que determinou a prisão e autorizou busca na residência dele. Coitado, ele teve que interromper as férias maravilhosas e voltar para o Brasil para poder se explicar. E hoje em dia está aí. Hoje, ministro da Justiça e Segurança Pública. É assim, as coisas dão volta. Na vida da gente é assim, altos e baixos. Mas vamos lá voltar para o assunto, que o importante são as queimadas aqui na Amazônia. Dos guardiões do bioma vai contar com 4.000 profissionais, um recorde, contando com Corpo de Bombeiro, Polícia Civil, Polícia Militar, Polícia Federal, Rodoviária, Instituto Brasileiro do Meio Ambiente, IBAMA, Instituto Chico Mendes, Conservação da Biodiversidade Civil, estão atuando em nossas ações. Ô, glória, tem que dar glória mesmo. Ai, quando é que vai chegar aqueles aviões que jogam água que nem a gente vê nos Estados Unidos, hein? Poxa, seria bom demais. Nossa selva amazônica agradece. Bem, pessoal, isso aí foi um resumo aí do que está acontecendo, a atualidade aí no nosso Brasil, né? A Amazônia em xeque, mais uma vez, toda vez que chega esse verão aí. Quero agradecer aí a quem assistiu, quem possa contribuir de qualquer forma aí, deixando um like, se inscrevendo no canal para mais informações desse gênero aí. Só tenho a agradecer, muito obrigado a todos, fui!